Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo ótimo. Galera, seguinte, estamos aqui com mais um vídeo de Need for Speed Heat aqui no canal, mano. E hoje eu vou trazer para vocês, como eu havia prometido no vídeo anterior, a Nissan Skyline do Edge Need for Speed Underground. Então, vamos nessa, galera. Eu já vou selecionar uma corrida pra gente fazer aqui com a Skyline. Vamos fazer essa aqui, mano. Aqui, ó, já vamos sair viagem rápida, rapidinho. Nós vamos fazer corridas de noite, vamos fazer corridas durante o dia. E é isso aí, mano. Vamos ver como que tá esse carro aqui, porque o carro é um monstro. O vídeo passado eu fiz um vídeo aí, fazendo corridas com a 350Z. Eu já vendi o carro, então não tenho mais a 350Z. Porém, eu já tenho espaço aberto na minha garagem. E eu posso dizer que infelizmente a mesma coisa vai acontecer com essa Skyline. Eu sei que é um carro top demais. De repente depois eu até pego de volta depois de um certo tempo, mas eu quero testar todos os carros disponíveis no jogo, mano. E eu não posso fazer isso se eu ficar com a garagem cheia, né, galera? Então, antes de mais nada, eu vou mostrar aqui para vocês no canal, ok? Então eu vou estar trazendo vídeos avulsos aqui. Isso daqui não é série de Need for Speed, porque a série já acabou, lembrando vocês. É só mesmo um vídeo mostrando o carro do game. Então agora eu vou ter a oportunidade de fazer algumas corridas aqui com vocês. E vocês vão ter a oportunidade, claro, de ver como que são os carros mais tops do jogo, mano. E olha isso, cara. Ó, ultrapassando uma Lamborghini Murciélago, mano. A Skyline é top. Opa. O cara não gostou que a gente passou ele e resolveu bater, velho. Olha isso, mano. Olha que top esse carro, velho. Vamos fazer aqui, ó. Uma corridinha no Showdown Speed Hunters. O vídeo passado eu tava com música, então eu não sei se eu vou tomar algum strike de copyright. Não sei porque eu ainda não postei, né? Eu ainda vou ter que esperar uma atualização de um jogo aqui para poder fazer o upload dos vídeos pro canal, mas tudo certo. Meus vídeos também não são monetizados, galera, como vocês já sabem disso, eu não ganho nada com os vídeos do YouTube. Eu posto mesmo por puro prazer, por gostar de videogame e para compartilhar isso aqui com vocês no canal, certo? Olha isso, mano. Olha a dirigibilidade dessa Skyline, cara. Olha que top, mano. Soltar um nitro aqui, será que rola? Ixi, a curva tá logo ali. Não rola não, mano. Caramba, e mesmo com nitro eu ainda consegui fazer a curva, hein, velho? É, realmente, essa corrida aqui ela não tem tanta reta pra soltar nitro, né, mano? Aqui nesse jogo tem dois tipos de nitro. Tem o nitro que você solta, que é igual esse aqui, que é o de longa duração. Então é aqueles nitro para uma reta gigante e você vai embora com ele. Ai, caraca, quase bati, velho. Nossa. E também, mano, tem os nitro que são de curta duração e você consegue soltar em pistas com muita curva, igual essa daqui, né? Que não tem tanta reta assim. Mano, eu não sei por que que eu insisto em fazer curva derrapando, cara. O carro nem tá pra drift, tá ligado? Ó, agora eu vou fazer essa última volta aqui, galera. Sem derrapar, sem drift. Vamos tentar tangenciar as curvas aqui, ok? Ah lá. Olha só. Vamos pilotar dessa forma aqui para vocês conferir. Opa, freou bonitinho. Aê. Na real, eu prefiro derrapando, né? Mas eu quero mostrar tudo dos carros para vocês, né, mano? Olha, ela sai de traseira. Ela sai de traseira. Olha isso, cara.
Com licença aí, mano. Tô passando, velho. Muito obrigado. Opa, com licença, desculpa. Não queria bater. Ai, mano, foi mal. Bora aí, velho. Cara, passando de retardatário os caras aqui, velho. Ganhamos. Ganhamos. Esse carro é um tapa na cara. Olha o visual dessa Skyline, mano. Ganhamos 57 mil ali. Mano, o visual da Juliana também tá top, hein, velho. Agora o que a gente vai fazer? Mudar pra de noite. No vídeo passado eu mudei pro período noturno sem querer com a 350Z. E aí agora eu decidi que eu vou fazer assim: corridas durante o dia e corridas durante a noite. Peraí, esse aqui é um circuito também, não é? Não tem um sprint aqui, mano, pra nós fazer? Eu gosto de fazer tipo uma corrida circuito e depois uma corrida sprint, mano. Vamos fazer um sprint aqui, galera. A gente já fez um circuito agora de dia. A gente faz um sprint durante a noite. Se eu não me engano, eu acho que durante o dia só tem corridas com circuito. Eu acho que corridas de sprint são só corridas off-roads. E mesmo assim tem corridas de off-roads que são em circuito. De noite tem bastante sprint também. E os circuitos também são bem complicados durante a noite. Porque você tem que dar voltas e voltas e a polícia atrás de você, você não consegue despistar porque você tem que ficar voltando no mesmo lugar sempre, né? Bora aí, mano. Já vou soltar o nitro aqui, velho. Quero nem saber. Tchau pra vocês aí, mano. Aí, ó. Uma retona dessa, soltar nitro é bem útil. E agora a gente só vai ter que tomar cuidado com os NPC aqui, mano. Epa, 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 epa. Volta pra pista. Olha aí, ó. A Lamborghini Diablo querendo passar já. Será que vai ter polícia nesse evento aqui, mano? Sei não, hein? Vamos fazer a curvazinha aqui, na moral. Tentar não bater nesses NPCs, que são um saco. Nossa, pior é que bem agora minha orelha tá coçando, mano. E eu não posso coçar, velho. É um saco isso. Já aconteceu com vocês, mano? Vocês estão jogando um jogo. Vocês estão numa fase, numa missão, numa corrida, enfim. E aí você começa a sentir uma coceira que incomoda. É um saco, velho. Vou soltar o nitro aqui, que eu acho que agora é só reta. Eita, nós. Olha isso. O carro do Ed é um absurdo, mano. Eita, vou ter que fazer drift aqui porque não vai dar não. E eu não sei, mano. Às vezes eu não consigo enxergar para onde eu tô indo, velho. Aí eu fico com medo de me perder, tá ligado? Eu fico procurando esses neonzinhos aqui. E de longe é difícil enxergar. Ó a polícia aí, mano. Vou soltar o nitro. Ó, não tem como. A polícia já ficou pra trás. Meu Deus, olha o NPC. E eu não vi NPC. Ai, ai. Ok, né?
Olha só, mano, a gente já tá no nível 3 de pressão aqui, velho. Galera, eu sei que eu fiz essa corrida no último vídeo, mas bora fazer ela de novo? Eu quero fazer só mais uma corrida aqui, né, com a Skyline. De noite, bem no estilo underground mesmo, né? Se bem que no Need for Speed Underground não tinha polícia. Mas enfim, vamos aí, cara. Mano, olha que interessante, agora tem uma galera ali, ó. E até os carros dos brother ali também. Ó, nova atualização colocou de volta isso daí, mano. Tinha no início do game. Olha lá, os carros dos brother aí do lado, velho. Que louco, mano. Quem viu o meu primeiro episódio da série no canal foi logo quando eu peguei o jogo. Ele não tinha atualizado nem nada. Então, nas corridas noturnas, tinham esse pequeno detalhe no início das corridas. Só que aí depois eles lançaram uma atualização que corrigia bugs do jogo. E aí eles tiveram que tirar isso daí, mano. Não sei por quê. Aí o jogo ficou sem isso por um bom tempo. E agora voltou com essa nova atualização que veio ontem. E mano, eu tentei agora fazer o top speed da Skyline com vocês, galera. Mas não teve como. NPC fica na frente. E cara, aqui nesse jogo é o NPC que manda, né? Infelizmente. Os caras não souberam fazer um nível de dificuldade muito balanceado e resolveram colocar a responsabilidade nas costas do tráfego da cidade de Palm City, né? Eu acho isso meio ridículo, mas fazer o quê? Tipo, nada contra ter um tráfego na sua frente pra ficar mais desafiador. Mas do jeito que é nesse jogo, mano, eu acho até ridículo, cara. Ridículo. Nossa, hein, Skyline? Você gosta de pular, hein, velho? Mano, eu odeio esses pulinhos, mano. Nossa, hein, fui ninja. Ali tinha uma polícia. Eu achei que a polícia ia vir atrás de mim, mano. Só que não. Olha aí, primeiro colocado. Realmente não tem como, mano. O que vocês não têm noção, velho. E eu saí quebrando tudo aqui, ó, só para não encontrar aquela viatura que tava bem ali. Vamos aí para garagem, vamos depositar nossa reputation. Estamos quase indo pro nível 4. Vamos aí. E cá estamos nós de novo aqui, né? No último vídeo eu depositei aí a minha reputação nessa mesa. Conseguimos bastante reputation, mas a gente não vai passar de nível porque não tem como mais. E é isso, mano. Esse foi o vídeo. Tá aí, ó. Nissan Skyline GTR R34 do Edge Need for Speed Underground. Esse carro aqui, mano, você consegue desbloquear ele no jogo quando você completa todas as missões secundárias de corrida pista, né? No caso da categoria pista. Então aí você consegue desbloquear esse carro aqui fazendo as missões aí do Dex, que é o personagem que te dá essas missões secundárias de pista. A Nissan 350Z do vídeo passado você desbloqueia fazendo as missões secundárias de drifting. Do Wayne, personagem do modo história Wayne, que dá aí as missões secundárias de Drift. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o like se vocês gostaram desse vídeo. Se vocês curtiram aí a Skyline do Edge. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, mano. E até uma próxima. Eu vou trazer mais um carro para vocês. É isso aí. Fui!